Taurinos vão estar felizes, vão estar sorrindo, porque mostra ali um momento muito positivo de resultados. As coisas vão estar acontecendo, você vai perceber, Taurino e Taurino, que existe aí um movimento da boa sorte para você, um movimento de energia para você que vai te ajudar bastante. Isso é bem legal. Vamos dar uma olhada no farol. E aí, como é que tá? Olha só, tanto no amor quanto no trabalho, vai se encontrar um verde. Ah, que Então, por quê? lindo! As coisas vão estar fluindo, Ah. vão estar andando e aí vai estar tudo muito bem. O que vai estar incomodando ali é a casa, porque diz ter uma situação de família meio Ah. confusa para o signo de touros, Tá. né? Ou às vezes um entendimento entre pessoas muito próximas, amizades, tudo. Então, vai devagar, né? Logo você Ficar atento consegue com se isso, equilibrar. né? Exato. Tá bom. E o ascendente em Já o touro? ascendente em touro fala que vai estar naquela coisa de querer movimentar a vida, de querer estar tomando atitudes. E isso é muito bom. Só cuidado com o excesso, porque também vai trazer muita fome, né? Então, Ah, eu tenho eita! ascendente em touro, aí eu falei, Ai, né? meu Porque fala Deus! sobre crescimento, e crescimento pode ser tanto na vida quanto para as laterais. Inclusive na lateral. Então, cuidado com esse Vai crescimento. devagar. Foi crescimento espiritual? Use sem moderação. Agora, a comida já não, né? Não tem jeito, ascendente em touro quer comer também. E a carta, o que que tá aí? A carta é a carta da coragem. Então, o que acontece? Essa carta, ela traz exatamente o poder de você iniciar. O sete de paus é isso, de tomar caminhos novos, de trabalhar a tua força e trazer bons resultados. E se você perceber que na família a coisa tá mais ou menos, vai devagar, relaxa, pega, entre em equilíbrio que a semana vai ser boa. Boa semana pra você.